A EZTEC apresenta Reserva JB, no bairro planejado que transformou Osasco. Arquitetura marcante e exclusiva. O mais extraordinário residencial da cidade. Com mais de 30 itens de lazer e apartamentos amplos e sofisticados. Confira preços e condições especiais. Avenida Hilário Pereira de Souza, 416, Osasco. Não perca essa oportunidade em Osasco. A hora é agora, Reserva JB. Você vai morar num empreendimento de categoria internacional assinado pela EZTEC, no melhor de Osasco, ao lado do Super Shop Shop União e a 2 minutos da Marginal. Ele está dentro da campanha A Hora é Agora EZTEC. Quer dizer que você vai comprar esse apartamento esta semana com condições incríveis somente para você. E o projeto é um verdadeiro superclube. Quer saber por quê? Olha isso, gente. O residencial possui mais de 30 itens exclusivos, com 5 piscinas aquecidas e uma academia com mais de 300 metros quadrados. Além de um rooftop lá no topo do empreendimento para você contemplar a vista fantástica da cidade. E o apartamento é de cair o queixo. Conta! São 2 e 3 dormitórios com suíte de 67 a 83 metros quadrados privativos. Terraço com churrasqueira, integrado com living, fantástico! E olha só, tem decorados lindos para você conhecer. A central de vendas está na Avenida Hilário Pereira de Souza, Super Avenida, número 492, telefone 50568317. Você pode acessar o nosso site ezetec.com.br ou aponta a câmera do seu celular, porque é o QR Code que está aparecendo na tela. E saiba mais, olha só, empreendimento de categoria internacional é o Reserva JB EZTEC.